Eu acho que as melhores coisas que apareceram em música popular no Brasil de uns 3 anos para cá apareceram em festival. Eu acho que quem transforma festival não é a estação de televisão que patrocina ele nem nada. São os compositores, os intérpretes que se procuram maneiras novas de se apresentar, procuram sons cada dia mais novos para mostrar no festival, isso tudo. Então, o que eu acho sobre o festival é isso, basicamente. Quando eu morava no Piauí, depois quando eu fui morar na Bahia, quer dizer, que eu tinha 15 anos, por aí assim, 14, 15 anos nessa época. Bom, eu escrevia poesias naquela época, aqueles poemas de adolescentes, que a maior parte dos adolescentes escrevem tudo. Mas depois parei. Quando vim morar no Rio, quando o Caetano, que eu já conhecia e tudo, o Gil, todos vieram para cá, foi aí nessa época que eu comecei a fazer letra de música. Eu posso dizer que nesse momento, na minha opinião, Caetano Veloso é o maior poeta do Brasil. Porque não é que ele seja mais poeta do que Augusto de Campos ou Décio Pignatari ou nada disso, que não se trata disso. É que a poesia de Caetano em música é atualmente a mais importante do Brasil, a meu ver, a mais rica, a mais sugestiva, que indica mais caminhos e tudo. Então, nesse sentido, eu acho que realmente a poesia e música hoje em dia no Brasil, essa poesia de música é um negócio da maior importância e deve ser uma preocupação básica de todo compositor. Eu acho que o grupo baiano deixou de folclorizar o folclore, o que não tem nada a ver. Uma vez um crítico de música popular escreveu no Jornal do Rio que tinha muita pena do grupo baiano, porque o grupo baiano tinha abandonado o samba, mas o samba estava de braços abertos no dia que o grupo baiano quisesse a voltar para o samba. Seria bem recebido. Eu acho isso da maior besteira. Eu acho incrível. Eu acho que nós nunca saímos do samba. Nós só continuamos com ele, né? Não continuamos folclorizando o samba. Não continuamos folclorizando o folclore da Bahia. No samba de roda, nem coisa nenhuma. Nem todas as influências que as pessoas têm de música popular no Brasil durante sua formação. As mil maneiras de música popular. Eu acho que o nosso trabalho hoje em dia, eu digo isso sem nenhum perigo de ser chamado de imodesto, eu acho o nosso trabalho importantíssimo pelo seguinte, porque é o que abre perspectivas, é o mais. O tropicalismo é um negócio abrangente, totalizante, você pode fazer qualquer coisa, não tem que pedir a ninguém que fique te definindo toda hora. Mas o que é o tropicalismo? O tropicalismo é você fazer um exercício de liberdade, é, sei lá, mil coisas, você pode dizer mil frases a respeito disso, mas de fato nenhuma frase resolve. Você veja o nosso disco Tropicália, esse LP, lançado alguns meses atrás, aquele LP, cada faixa dele é uma proposta musical inteiramente diferente da outra e das outras todas. Cada faixa daquele disco é uma proposta diferente, que eu não digo nova, mas diferente, é um negócio aberto. Então, nesse sentido, você pode ver que tem uma música minha mesmo na Geleia Geral, que ela é inteiramente nordestina. Você pode ver o que eu falei antes de Mamãe Coragem, que é ligadíssima às coisas do norte, agora com outra visão. Você pode ver músicas de O Miserere de Gil e Capinã, que, pelo amor de Deus, não pode ser mais brasileiro.
E aliás, com tudo que tem ali. E tudo para que a gente viesse a fazer esse trabalho, eu acho que realmente a gente não teria condições de ter feito, de estar fazendo um trabalho assim, se a gente não tivesse antes trabalhado com folclore, trabalhado com tudo, sempre, sei lá, eu acho que, enfim, nós não estamos mais folclorizando o folclore. Só isso. Porque música é para vender e é batata, não adianta, que disco é feito para vender, então tem que vender, senão não presta. Eu acho que esse negócio de música engajada é um assunto que eu sei lá, eu tenho bem uns 3 anos que eu não penso em discutir isso. Eu acho que pelo menos com relação ao nosso trabalho, eu nem discuto, eu não gosto nem de falar, eu acho. E quem quiser que entenda o que a gente diz, eu acho tudo muito simples, mas as pessoas complicam tanto, né? Caminhando e cantando e seguindo a canção, seguindo mesmo a canção, lá na frente eles atrás, seguindo as léguas de distância, anos de distância. Eu acho que esse tipo de trabalho, eu acho realmente não me interessa nem um pouco. Palavras de amor, como eu falo. E a toda hora tudo e que um outro deve estar falando ao seu ouvido.